E aí pessoal que segue o canal Natureza em Foco, Sobrevivência na Selva, estou de volta aqui com mais um vídeo de armadilha de sobrevivência, está aqui feita. Observe que é uma armadilha para pegar pássaros, está aqui o milho, estamos usando uma isca com o milho. O pássaro vem comer aqui o milho, no que ele comer, pisando essa pecinha, vai liberar o gatilho aqui, ó. Essa pecinha aqui vai rodar com a pressão da liga aqui, ó. A liga está dando pressão nela, vai rodar, no que ela girar, vai fechar o laço aqui na perna do pássaro. É importante ressaltar que você só pode fazer armadilha em uma situação de sobrevivência. Situação essa em que exige que você mate o animal para comer. Se você não se encontrar em uma situação dessa, eu recomendo que você não faça armadilha para pegar animais, porque a caça no Brasil é crime. Entendeu? Isso é permitido se você estiver em uma situação de sobrevivência na selva. Pessoal, aproveitando aqui, pedir para você que, se você é novo nesse canal, se inscreva aqui, ó, se inscreva. E ative aí o sininho das notificações para você ficar por dentro de novos vídeos que eu estarei postando. Você ativando o sininho, você vai receber uma notificação toda vez que eu postar um vídeo novo. Aqui eu posto vídeo de animais como cobras, pássaros, grilos, sapos, entendeu? Coisas de roça como frutas, o dia a dia aqui no sítio, pescaria e também dicas de sobrevivência na selva como essa. Se você gosta desse conteúdo, se inscreva e ative o sininho das notificações. Vamos fazer aqui a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha se fosse feita em uma situação real de sobrevivência. Bom, seria mais ou menos assim: o pássaro vai estar comendo aqui dentro, no que ele for comer o milho, vai pisando essa pecinha aqui, ó, vai liberar ali o gatilho, ali vai rodar, aquela pecinha vai rodar com a pressão da liga, o laço vai subir e vai ficar preso pela pata. Mais ou menos assim, ele vem pisar aqui, no que ele pisar, olha o que acontece. Olha, fica preso pela pata e você tem aí seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha com os amigos, se inscreva aí no canal ativando o sininho. Até o próximo vídeo. Me siga no Instagram, é só você pesquisar, @naturezaemfoco2. Aqui eu posto vídeo de pássaros, dica de sobrevivência na selva, também tem foto de pássaros e o meu dia a dia aqui na roça. Então, se você quiser me seguir no Instagram, é só você pesquisar @naturezaemfoco2. Observe que aqui tem vários vídeos, ó, de animais, frutas, hortaliças, entendeu? Olha só. Então, se você quiser me seguir, é só pesquisar @naturezaemfoco2. Espero você lá.